pessoal, tudo bem? Trazendo aqui para vocês um Nintendo Wii destravado americano. Vou mostrar para vocês alguns dos aplicativos que eu coloco na destrava aqui. Esse aqui é o Wii Flow, né? Feito para ler jogos de Wii e GameCube direto do pendrive ou do cartão SD. USB Loader, né? Bem conhecido assim por ler também os jogos de Wii ou de GameCube pelo pendrive também, né? Um excelente player. Que o que não funciona nele funciona no eFlow ou vice-versa, né? Por isso que eu coloco os dois aqui, né? Aqui é o Mi Channel, né? Esse aqui é para você criar o seu personagem, né? Seu avatar para usar aqui no Wii. Esse aqui é um emulador de Atari 2600, muito bom, né? Com alguns jogos clássicos como Pac-Man, Pitfall e outros, né? Esse aqui é um emulador de Nintendo 8-bits, que é aqueles famosos jogos, né? Super Mario Bros. 1, 2 e 3, Tartarugas Ninja e vários outros clássicos também, né? Esse aqui é o famoso emulador de Super Nintendo, né? O SNES, com vários clássicos, Donkey Kong, Kirby, Mega Man e vários outros, né? Esse aqui é o emulador de Mega Drive, Master System, lê também Sega CD e mais alguns outros da Sega, né? Bastante jogos também aqui, jogos famosos e clássicos, né? Esse aqui é um emulador de Nintendo 64, muito bom também, um NOT 64, com Mario 64, 007, Banjo-Kazooie e vários outros jogos, né? Esse aqui é o Nintendonte, emulador de GameCube, né? A gente pode estar acessando os jogos de GameCube por aqui mesmo ou lá nos aplicativos do Wii, né? Que são o USB Loader ou o Wii Flow. Esse aqui é o emulador de Game Boy Advance, muito bom também, né? O VBA-GX, né? Tem Kirby, tem Dragon Ball, muitos jogos bons aqui também. Pokémon. Esses aqui são alguns jogos que eu instalei direto na memória do Wii, né? O Sonic 4, muito bom também. O Castlevania Rebirth, Bomberman Blast, Contra, Rebirth também. Cave Story, Mega Man 9. O Star Soldier, né? Que é um jogo muito antigo e famoso da Ubisoft, né? Repaginado aqui, muito bom, muito bonito também, né? É isso aí, pessoal. Qualquer dúvida sobre destrava de Nintendo Wii, se você quer destravar o seu game, pode me procurar. Eu faço essa destrava legal aqui num preço bem baratinho, né? Um preço bem amigável, né? Eu ponho jogos no pendrive também, no cartão SD. Deixo o teu game bem legal desse jeito aqui, pessoal. Grande abraço aí.